rapaziada. Bora, bora, bora! Já viu que o campo tá pesado, trabalha a bola, vamos ficar com o que de louco. Na hora que aparecer a oportunidade, vamos cravar. Aproveita as oportunidades que aparecem no jogo. Se fizer uma, duas ali, a gente tem que aproveitar. Muito importante. Então, o adversário tá na situação que tá, aproveita. Aproveita. Tá? Vai lá e faz o nosso papel. Vai lá e faz a nossa missão, que é ganhar os três pontos. Se não vier os três, tem que sair daqui com pelo menos um ponto. Que aí nos mantém na briga, não esqueçam disso. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai. Graças seja convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Desvencilhada a marcação. Aí o Valdemir arriscou de longe da trave. Olha o rebote de cabeça. Wilson na bola enfiada lá na frente, posição legal. Vem o chute, olha o gol! É um gol importantíssimo pra mim. É, faltava das competições que estamos disputando, faltava marcar na Copa do Nordeste. E fiquei fora de alguns jogos. E foi importante pra mim pra voltar a confiança, pra esquecer um pouco da lesão que eu tive. E importantíssimo para o grupo, para nos deixar numa posição favorável, que é no G4. E se Deus quiser, vamos concretizar a classificação na próxima rodada. Aqui!